De seguida, poderá encontrar uma prática guiada de meditação mindfulness que pode ser útil para ajudar a gerir as suas emoções. Começando, como sempre, por encontrar uma posição estável, confortável, num local livre de distrações, onde saiba que não vai ser interrompido durante alguns minutos, durante esta prática. Pode estar numa postura sentada, ou até mesmo deitada. Se assumir a postura sentada, tenha em consideração manter a sua coluna direita, mas sem esforço. O queixo pode estar ligeiramente inclinado em direção ao peito. E se estiver confortável, poderá fechar os olhos. Respirando profundamente algumas vezes, ajudando a fazer a transição daquilo que estava a fazer antes para este momento. E desta forma poderá continuar a chamar a sua atenção para a respiração. Talvez reparando nas sensações que a respiração provoca no seu corpo à medida que ela vai entrando e saindo. À medida que este fluxo de ar entra e sai. E tudo o que precisa fazer neste momento é apenas dar espaço para que a sua respiração seja o ponto focal da sua atenção. Permitindo que faça uma ancoragem no momento presente. E agora, se aceitar a sugestão, talvez possa reconhecer como se está a sentir neste momento. Como me sinto? Notando, talvez, que emoções estão presentes, mas sem qualquer tipo de julgamento. São boas, são más. Se gostaria de estar a sentir ou não, sabendo que não há qualquer problema em sentir aquilo que está a sentir. Agora imagine que está sentado junto a um lago tranquilo e que é possível visualizar a calma e a quietude da água. Enquanto continua a respirar, imaginando a sua respiração como suaves ondulações na superfície do lago. Cada inspiração e expiração cria uma ondulação, acalmando gradualmente a água. E à medida que se vai focando nas ondulações, poderá considerar dar espaço para que as suas emoções sejam representadas pelas ondas do lago. Observando as ondas, se possível, assim que elas venham e vão, sobem e descem. Poderá até reconhecer que, tal como as ondas mudam e acabam por assentar, as suas emoções também são impermanentes.
A cada inspiração, pode imaginar as ondas das suas emoções a tornarem-se mais suaves e a diminuírem gradualmente. Na expiração, libertando qualquer tensão ou desconforto associados às suas emoções. Permitindo-se encontrar uma sensação de calma e tranquilidade interior. De seguida, poderá deslocar a atenção para o seu corpo, reparando em quaisquer sensações físicas que acompanhem as suas emoções. Pode ser um aperto no peito, borboletas no estômago, ou até tensão muscular. E se for o caso, poderá reservar alguns momentos para enviar a sua respiração para essas áreas, permitindo que elas relaxem e se libertem. Abrindo agora a consciência para diferentes sentidos, estando com receptividade a todos os sons à sua volta. Sons de perto, sons de longe, os sons da natureza, ou até os sons da atividade humana. Também prestando atenção às sensações do seu corpo, contra a cadeira ou a almofada, ou contra a superfície onde se encontra deitado. Ou focando quaisquer outras experiências sensoriais que lhe sejam relevantes. Enraizando-se no presente, longe da intensidade das suas emoções. E durante este processo, talvez seja possível oferecer a si próprio autocompaixão e bondade. Pode colocar a mão sobre o seu coração como um gesto de conforto e segurança e repetir algumas afirmações positivas em silêncio. Sou capaz de lidar com as minhas emoções. Ou sou resiliente e forte. Já perto do final desta prática, inspirando profundamente e expirando de forma lenta, libertando-se de qualquer tensão ou stress remanescente, abrindo suavemente os olhos e tirando alguns momentos para se reorientar para o ambiente à sua volta. Então, como decorreu esta prática? Foi possível estar atento à sua respiração? Surgiram algumas emoções, algumas delas com uma intensidade um pouco mais forte. E como se sentiu? Lembre-se de que as emoções, mesmo as mais perturbadoras, são uma parte natural de todos nós. Ao praticar mindfulness e autocompaixão, pode aprender a gerir e a lidar com as suas emoções de uma forma mais saudável. Poderá utilizar esta prática sempre que precisar de se reconectar com a sua calma interior e encontrar o equilíbrio no meio dos altos e baixos da sua vida,
Com a prática, será cada vez mais fácil levar consigo este sentido da resiliência emocional e autocuidado para o seu cotidiano, permitindo-lhe ter a capacidade de abraçar e gerir as suas emoções com graça, compaixão e mindfulness.